pessoal, tudo bem? Hoje, primeiramente, vou agradecer a vocês pelo nosso 50 mil inscritos no nosso canal, tá bom? Só tenho mesmo que agradecer a vocês, gratidão por tudo e vocês confiarem no meu trabalho. E também quero agradecer as parcerias que nós temos também aqui, a nossa amiga Sandrinha, do canal Artesanato Tudo Planta, tá bom? E também ao nosso amigo e amiga Marcelo e Márcia, do canal Feito à Mão. Muito obrigado por vocês estarem dando esse apoio a gente e a vocês, meus inscritos, tá bom? Me desculpe aí a fala, mas o que eu tenho para falar a vocês só é mesmo o meu muito obrigado. Compartilhe nossos vídeos. Convido os amigos para conhecer o nosso trabalho. E se você chegou até agora, caiu de paraquedas, você vai, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho para novas notificações e você ser avisado para outros vídeos que virão também, tá bom? Hoje vamos fazer, usando esse molde aqui, esse vaso aqui, boneca para parede, tá bom? Com aquela massa farofada. Então aqui eu já tenho duas medidas dessa daqui, ó, de sorvete de 1 kg e meio de cimento. Ó, pessoal, a massa tá boa quando tiver assim, ó, fazendo um bolo assim, ó. Aí tá boa já. Aí vamos fazer aqui um fundo, mais ou menos de um dedo. Ó, pessoal, depois de dar todo o acabamento na borda, dentro, aí vamos fazer aqui, ó, um corte, ó, aqui pra cá, atravessando toda essa daqui, ó. Ó, pessoal, com prego assim, vamos fazer as marcações aqui, ó, do lado do outro, aqui também, ó. Aí vamos fazer agora aqui, ó, o fundo da drenagem. E esperar essa peça secar aqui por 24 horas na sombra para a gente desenformar, tá bom? Ó, pessoal, já secou aqui. Agora eu vou desenformar junto com vocês, tá bom?
colocar aqui esse papelão. Vou fazer esse virar. Ó, pessoal, vamos pintar, eu já lixei, tá bom? Vamos dar uma demão branca na peça toda. Vocês podem estar usando qualquer tinta branca aí, só para fazer um fundo mesmo. A gente começar a nossa pintura do vaso.
Ó, pessoal, a pintura ficou assim do nosso vaso, dessa cabeça boneca que a gente fez, tá bom? Aí eu vou pintar outra do mesmo jeito, só que com laço e a fitinha diferente. Eu vou só esperar agora essa peça aqui secar para mim passar a resina, tá bom? Mas vocês em casa podem estar passando qualquer resina, verniz e a tinta da sua preferência, tá bom? Meus amigos, finalizamos mais um trabalho. Espero muito que vocês tenham gostado desse. Quem já gostou e não foi inscrito ainda, aproveita, se inscreve e ativa o sininho para novas notificações e você ser avisado para outros vídeos que virão. Deixa um joinha, compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês também. Comente lá embaixo se gostou e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um forte abraço.